Kocaman kama yedi. Pegar as coisas do carro ali pra trocar o vídeo. Thank you.
Agora é dica quase pra não ficar doente. Seu casaquinho tá aqui. Não, mas eu vou botar a jaqueta aqui, fica mais fácil pra mim aqui. Vocês foram muito bem, parabéns. Eu mandei tudo. Isso não.